Estimado Padre Pedro, nosso pároco, estimados catequistas, famílias, padrinhos, estimada irmã Débora, Reginaldo, que cuida da nossa comunicação, ministro do canto, da palavra e da Eucaristia. Com alegria nós nos reunimos aqui na comunidade São Sebastião de Mato Seco, paróquia Nossa Senhora de Fátima de Água Fria, dentro desta semana da nossa visita pastoral. E hoje, por ter um número de pessoas mais elevado, nós celebramos a missa aqui no nosso salão, pois a igreja pequena não comporta a todos. O Espírito Santo de Deus, terceira pessoa da Santíssima Trindade, é eterno, pois Ele é Deus. Assim como Jesus também é eterno, não foi criado, mas gerado, também o Espírito. O Espírito Santo e nosso Senhor Jesus Cristo age em comunhão e unidade com o Pai. Já no Antigo Testamento, nós temos esta promessa de Deus de enviar o Espírito Santo sobre o mundo, sobre as pessoas. E nosso Senhor Jesus Cristo também reafirma esta promessa profunda e bela: não vos deixarei órfãos, eu vos enviarei um defensor, o Espírito da Verdade. Essa promessa de nosso Senhor, ela se cumpre em Pentecostes, quando, reunidos no cenáculo, os apóstolos e Nossa Senhora, a pedido de nosso Senhor Jesus Cristo, ressuscitado, 50 dias depois da Páscoa, o Espírito de Deus vem. Vem sobre os apóstolos, sobre Nossa Senhora, e ali há um contágio do poder do Espírito Santo, que nós conhecemos muito bem ali nos capítulos 1 e 2 de Atos, que realiza um grande momento em que os apóstolos se cansaram de batizar as pessoas que pediram também e queriam experimentar o Espírito Santo. E quando perguntaram ao apóstolo Pedro o que que nós devemos fazer, ele foi claro: que vocês sejam batizados. Quantas conversões no dia de Pentecostes! Mas é bom de saber que Pentecostes não é um ato isolado que ficou no passado, no, assim dizer, nascimento da igreja. Pentecostes continua. A promessa de Jesus é para todos nós. Para todos nós aqui. Pois Jesus diz: aqueles também que hão de crer pelo poder da minha palavra. O que que Pentecostes produz na nossa vida? O que é receber o Espírito Santo? Pentecostes é a ação do Espírito Santo na vida dos batizados. Todos nós que recebemos o santo batismo, o sacramento, muitos aqui o receberam ainda criança, como eu. Depois, com o sacramento da Crisma, há uma espécie de fortaleza do coração da pessoa para que toda a força do batismo seja desabrochada no coração da pessoa. E quando nós recebemos esta força iluminativa e iluminadora do Espírito Santo, a gente se enche de amor, o desejo do amor, o amor aos irmãos. O Espírito Santo, ele traz esta beleza do amor ao próximo, do amor à comunidade, e a gente passa a viver essa graça de pertencer a um corpo,
que é a igreja, como nós escutamos na segunda leitura. A igreja de Jesus Cristo é um corpo unido pela força do Espírito Santo. É o Espírito Santo que reúne a igreja. Nós estamos aqui hoje reunidos nesta liturgia, na celebração da Santa Missa, momento de adoração, de louvor, de ação de graças, de comunhão, porque o Espírito Santo de Deus nos une, nos convoca, nos congrega. O Espírito Santo, ele realiza o milagre da bondade de Deus a cada instante do nosso coração. Como isso é importante, como isso é bênção para as nossas vidas. E na Crisma, este sacramento que a gente recebe uma vez só, porque ele imprime caráter, como o batismo, como o sacramento da ordem, a gente recebe uma vez só. Os outros sacramentos podemos receber outras vezes, mas a Crisma, o batismo e a ordem, não. E quando o bispo, legítimo sucessor dos apóstolos, unge a cabeça do crismando, impondo a mão sobre a cabeça do crismando, ungindo a sua fronte com óleo santo, dizendo: receba o Espírito Santo, dom de Deus. O que recebe a crisma diz amém, com muita força. E o bispo diz: a paz esteja contigo. E o que recebeu a crisma vai dizer: contigo também. Porque esta unção é um sinal, sinal do Espírito Santo, que nós proclamamos com o nosso amém ao recebê-lo juntamente com o óleo. E quando nós respondemos a esse interpelativo, a paz esteja contigo e contigo também, porque o Espírito Santo, ele traz paz. Onde o Espírito de Deus entra, a paz caminha junto com ele. É uma das formas mais belas do discernimento sobre a presença do Espírito, é se tem paz. Quando a gente vai fazer um exorcismo, naquele corpo tem um espírito que não é o de Deus. Logo quando você olha para o rosto da pessoa, você já percebe que não é ela. O ambiente é ruim, é tosco, é um ambiente pesado, onde tem uma pessoa possessa pelo espírito das trevas, o ambiente não é agradável. As vozes, os odores, o ambiente, tudo se torna dantesco, estranho. Mas a pessoa, ao contrário, que está cheia do Espírito Santo, plena do Espírito Santo, ela traz paz para a gente. Você entra numa casa onde tem o Espírito Santo, pode ser um ranchinho beira-chão, mas você vê logo a limpeza. Pois onde tem o Espírito Santo, a limpeza, a ordem, a disciplina, a respeito, a oração, a unção. Onde não tem o Espírito Santo, mas o Espírito das trevas, é sujeira, é imundice, ambiente estranho. Se vocês querem comprovar isso, entra na casa de um curandeiro que invoca os espíritos Exus e as coisas das trevas. Você vai ver um ambiente esquisito que não agrada ao nosso coração, porque não tem ali o Espírito Santo. É outro espírito que está ali. Não aquele prometido pelo Pai e pelo Filho, mas quando nós recebemos o Espírito da promessa, logo você percebe que a vida é outra. São Paulo diz: olha, o cristão que é marcado pelo Espírito Santo, ele passa a ter na comunidade a vida nova. O cristão é chamado a andar segundo o Espírito Santo, e não segundo o espírito das trevas, o espírito da carne, o espírito do tentador.
No capítulo 5 de Gálatas, do versículo 5 até o versículo 17, nós temos ali uma preciosidade. São Paulo vai nos ensinar o que é do Espírito de Deus e o que é do Espírito das Trevas. Porque o Espírito das Trevas, ele produz ignorância, brutalidade, briga, revolta, confusão, desamor, beligerância, ele produz egoísmo, orgulho, vaidade, prepotência, tudo que não presta. Mas, ao contrário, quando a alma está cheia, está plena do Espírito Santo, é o antônimo de tudo isso. Você tem a paz, você tem amor, você tem concórdia, você tem união, você tem alegria, você tem bondade, você tem afabilidade, tudo isso o Espírito Santo produz no coração de quem o recebe. E nós aprendemos com a Igreja e a Sagrada Escritura o que são os dons do Espírito Santo em nós. Geralmente, quando vocês estudam sobre o Espírito Santo, até mesmo quando se faz a camiseta do Espírito Santo, costuma fazer-se uma referência aos sete dons que nós temos na Sagrada Escritura, no capítulo 11 de Isaías, quando o profeta diz que vai nascer do tronco de Jessé, a partir da raiz, um rebento e uma flor. E sobre este rebento, que é Cristo, repousará o Espírito de Javé, o Espírito de Deus. E quando nós batizamos, nós nos tornamos cristãos, unidos a Jesus, e aquilo que Jesus recebe do Pai, nós também recebemos. A vida nova, a graça, e na Crisma vem todo esse dom maravilhoso dos carismas, dos dons espirituais sobre nós. Espírito de conselho. Quem recebe a Crisma e abre-se ao Espírito Santo, ele recebe esse Espírito de conselho. Ele nunca vai indicar para as pessoas um caminho ruim, mas sempre vai aconselhar coisas boas. O Espírito de fortaleza não é a força deste mundo, mas quem recebe a Crisma recebe a força interior. E se a gente cultiva isso através da confissão frequente, através da comunhão, da prática da justiça, da prática do amor, nós vamos ter esta força do alto dentro de nós. Tanto que os mártires tinham esta força e eles morriam orando, louvando a Deus com humildade. É a fortaleza. Espírito de ciência. Porque esse espírito da ciência é aquela capacidade de você detectar o que é do bem e o que é do mal. Ciência. Vem uma vontade do seu coração e você pergunta: meu Deus, de onde vem essa vontade? E o Espírito vai te dar a ciência para você saber se é de Deus ou não. Alguma coisa está acontecendo na sua família. Antes de você brigar, antes de você criar qualquer dificuldade, você ora. E Deus vai mostrar se aquilo é dele ou não. Você recebe também do Senhor a sabedoria. O que é a sabedoria? É um carisma que ajuda a ciência. Você olha para uma pessoa que está pedindo oração e Deus te dá a ciência. Essa pessoa está com ódio no coração.
Você tem a ciência. É ódio. E a pessoa confirma. É você ora e Deus te dá a sabedoria para você dar o remédio. A ciência é esta força que o Espírito Santo produz em nós para o diagnóstico das realidades. E a sabedoria é o método para curar, o remédio. E o Espírito vai te ajudar a admoestar aquela alma que está com ódio, a perdoar. É assim que agem esses carismas poderosos do Espírito Santo na nossa vida. Por fim, o Espírito de Deus nos dá também o temor de Deus. O temor de Deus não é o medo de Deus, mas é aquele desejo de fazer tudo que agrada a Deus e não o contrário. O temor de Deus é esta força do Espírito, esse carisma, esse dom que me leva a obedecer, a fazer a vontade de Deus e não a minha, para que Deus possa realizar a sua vida em mim. Um carisma também importante é o carisma da justiça, que o Espírito Santo nos dá na crisma. Essa capacidade de saber se o que eu estou fazendo ajuda ou atrapalha, se cumpre os preceitos de Deus ou não. Porque a pessoa injusta, ela magoa, ela rouba o direito dos outros, mas o que é justo vai realizar sempre a justiça, que é um dom do Espírito Santo no nosso coração. Tudo isso é importante na minha vida e na vida da minha comunidade. A comunidade é o lugar que nós devemos viver a ação do Espírito Santo. E quando a comunidade vive essa escuta do Espírito de Deus, essa abertura do coração ao Espírito Santo, vai ser uma comunidade marcada pelo amor, pela justiça, pela sabedoria, pela ciência, pelo temor, pela fortaleza. Tudo isso vai encher o coração e com discernimento, que é o carisma que completa todos os demais. Porque o discernimento te dá essa capacidade de saber qual o espírito está agindo, seja de mim ou dos outros. É o Espírito de Deus? É o Espírito humano? Ou é o Espírito do diabo? Do tentador? Fantásticos carismas. E é na comunidade que a gente os vive. E nós precisamos estar sempre consultando o Espírito Santo. O Espírito de Deus, me ilumina. Por isso aquela oração que a igreja nos ensina sempre: vinde Espírito Santo, enchei o coração dos vossos fiéis. Nós rezamos sempre, porque a alma que escuta o Espírito, ela fica cheia desses carismas. E a crisma traz sacramentalmente à nossa vida esta realidade que completa a vivência do batismo, que tira do estado de dormência tudo aquilo que o batismo marcou em nós. Que às vezes o pecado, a preguiça, a insolência, tudo isso vai fazendo você esquecer esses carismas. Os carismas são verdadeiramente importantes para nós. E vocês que hoje recebem o sacramento do Espírito Santo, nunca esqueçam isso. Estejam sempre alertas para que o espírito do mundo não ocupe o lugar do Espírito de Deus na vida de vocês, pois o espírito do mundo nos leva à morte e o Espírito de Deus nos leva à vida. Quem ficou cheia desses carismas? Nossa Senhora. A Virgem Maria
ficou cheia do Espírito Santo. Por isso nós chamamos Nossa Senhora também de Esposa do Espírito Santo. Eu só posso agora pedir a Nossa Senhora que interceda pela nossa comunidade e muito especialmente por vocês que hoje serão ungidos pelo óleo crismal, para que esses carismas sejam muito enriquecidos no coração de vocês e que naquele último momento da vida, quando Deus estiver te chamando e Nossa Senhora, os anjos ali juntos, você possa dizer: vinde, Espírito Santo, e encha meu coração com os vossos dons e com o dom do amor e da entrega definitiva ao Pai. Assim seja. Amém.